Thank you.
fazer um esquema. Olá, pessoas! Pessoas, não é a GoPro! Pessoas, hoje não tem vídeo de moto! Mas tem vídeo de moto filmador e motovlog! Eu tenho que vir aqui! Salve, salve! Puta luz, hein, mano? Puta luz, cara! Então, legal, legal, todo mundo aqui somos motos filmadores de São Paulo. Nós intitulamos assim, é isso? É isso! Somos motos filmadores de São Paulo, salve, salve! Olá pessoas, tudo bem? A Sara foi a primeira motovlogger do Brasil, pra quem não sabe. Ela tava junto com uma primeira leva, que era meio que eu, o Clebão, o Thunder, o Fábio Sapão, né? O Regolino na cola do Fábio Sapão, né? Todo mundo sem saber direito o que ia fazer, o Cão Barbosa correndo lá pelas rebarbas. É, essa foi meio que a primeira turma que tentou fazer alguma coisa. Gravando. Salve, salve, rapaziada, boa noite. Acabando de pegar a nave no Madeira, graças a Deus ficou pronta. Tudo certinho. Agora vamos gravar esse videozinho aqui voltando pra cá. Quase uns 30 dias que eu não ando de moto. Preparado. Então vamos ver. Salve, salve gatinha, salve, salve rapaziada. Tá piscando, tá gravando, salve, salve. Então é isso aí, bom dia, bom dia. Obrigado pela atenção de todos vocês. Quase chegamos aí, 185 mil inscritos, acho que chegamos. Salve, salve, rapaziada. Boa tarde, boa tarde. Hoje estamos no rolê. Eu sempre falo, né, que eu nunca saio pra fazer videozinho. Hoje sempre falo, eu saio pra fazer um videozinho. Oh!
aqui, não. A hora de ficar todo mundo surdo, todo mundo olhando geral, quer ver? Olha o cara de laranja, já olhou. Tem jeito, né, brother? O bagulho é monstro. Família Boa Madruga! É monstro! Olha o fluxo! Cidade.
Valeu!